Anvisa autorizou os testes no Brasil de uma nova vacina contra a Covid-19. Os voluntários devem começar a receber as doses já em setembro. A vacina é desenvolvida pela farmacêutica Janssen Cilag, da Bélgica, que faz parte do grupo Johnson & Johnson. Ela já passou com resultados satisfatórios pelas duas primeiras etapas de testes. Agora, na última fase, a empresa pretende testar 60 mil pessoas em todo o mundo. No Brasil, serão 7 mil voluntários recrutados na Bahia, em Minas Gerais, no Paraná, Rio de Janeiro, Rio Grande do Norte, Rio Grande do Sul e em São Paulo. Desta vez, além dos profissionais da saúde, também serão selecionados trabalhadores que tenham contato com o público e, por isso, com mais risco de contaminação, como motoristas de ônibus, por exemplo. Para testar a eficácia da vacina, precisa se avaliar pessoas que se expuseram ao risco, senão a gente não consegue saber se a vacina funciona ou não. Esta é a quarta vacina a obter autorização de testes no país. Voluntários já receberam doses da vacina da Sinovac, que é chinesa, do consórcio alemão-americano BioNTech Pfizer e a inglesa, do laboratório AstraZeneca, em parceria com a Universidade de Oxford. Essa é que está em estágio mais avançado. Se tudo der certo, pelo menos uma dessas vacinas pode estar aprovada até o fim do ano. Para esta infectologista, que participa das pesquisas de um dos laboratórios, todo mundo ganha com a corrida pela vacina. Acho que é importante participar do estudo e que esse estudo esteja associado com a possibilidade de que a nossa população se beneficie recebendo essa vacina posteriormente, uma vez ela sendo aprovada.